Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu me chamo Ju. No vídeo de hoje, a gente vai fazer uma leitura para o mês de março, né? Já é o terceiro mês, né, do ano. E, né, é onde o ano começa, né, praticamente, né? Então, a gente vai fazer, né, no dia de hoje a leitura. Eu ia deixar para o domingo, mas resolvi adiantar porque logo hoje é o dia primeiro, né? Saindo o nosso dia de leitura. Então, a gente já vai fazer esse processo hoje. Então, eu te convido a embarcar comigo. Lembrando, né, de deixar o seu apoio com like, né? Comentando, participando. Que é tudo de bom. Eu não separei aqui os oráculos extras. Vou ver aqui. Bom, depois eu escolho. Então vamos começar. Opção número 1, opção número 2. Então vou deixar vocês decidindo, pensando, para a gente já começar a nossa leitura. Opção número 1. Criança. Esse mês, né, vai ser o mês de experimentar novas coisas, né? Principalmente em relação a ideias, a pensamentos, talvez a diálogos novos, né? Que pode vir a ser muito bom, muito legal, muito produtivo, mas pode ser também um desafio. Vai depender aí de como que você vai optar, né? Qual a energia que você vai querer segurar durante esse mês de março? Eu vejo que o que você precisa focar nesse mês é o seu pensamento, né?
como que você vai se dirigir às pessoas, como que você vai expressar os seus desejos, porque pode ser que você acabe se precipitando em algumas coisas, né, que forem ditas ou que forem ouvidas, tá? E é isso, a palavra, ela é uma espada de dois lados, né? Você pode se machucar, você pode ferir o outro. Então, aqui fala de ter cuidado, tá, com os excessos. Eu vejo também que esse mês, para você, o desafio principal vai ser materializar, principalmente dar continuidade a planos, dar continuidade a estudos, dar continuidade a projetos. Você pode ter uma demora de ver resultado, de ver aquilo concluído, e você pode ter sentir vontade também de desistir. Mas eu não vejo você desistindo, tá? Porque a sua força nesse mês é justamente lidar com os medos internos, né? Com aquilo que... os anseios, né? Que podem vir a te atrapalhar, as autossabotagens. Então, eu vejo você sabendo lidar bem com isso, reconhecendo e sabendo lidar, tá? Mas, de resultado, talvez esse mês não seja um dos melhores, tá? Então, assim, em relação a dinheiro, tenta poupar, né? Em relação a concluir projetos, não agarre mais do que você pode, né, dar continuidade, concluir, tá? Então, aqui pede uma consciência muito grande de até onde você consegue chegar de forma que seja bom para você, que seja produtivo, tá? Porque isso pode acabar te estressando, pode virar uma sobrecarga mental. Então, para evitar isso, tenta levar as coisas com leveza, né? Aqui novamente volta a criança como conselho para você de levar as coisas na brincadeira, na leveza, na criatividade, para conseguir balancear essa tensão que pode vir, né, tanto de fora quanto de dentro, e acabar trazendo algum tipo de desequilíbrio, tá? Então, para não se perder nisso, leveza, ok? Bom mês para você. Perdão aí pelo latido. É só começar a gravar que o Thor começa a latir. Thor é o cachorro do vizinho. Ai, Deus. Odin, controla o Thor. Vamos lá. Opção, eu vou usar o mesmo, ó, vou usar o mesmo oráculo para a leitura número 2, tá? Então, vamos lá. Não sei nem se vocês estão ouvindo, mas tomara que não. Então, vamos lá.
repressão. Como que vai ser o seu mês, né? Para você que escolheu a opção número 2. Para onde você precisa focar, né? Que pode vir a ser um obstáculo, né? Que tem a possibilidade de ser um obstáculo. É se prender muito aos detalhes, tá? Se prender muito aos detalhes, se reprimir, né? Focar tanto nos pequenos pontos que esquece de liberar, que esquece de fazer outras coisas, que não, sabe, não curte os processos, porque tá focado ali nesse perfeccionismo, que tem ali uma desculpa de ser algo bom, produtivo e eficiente, mas na verdade não deixa você progredir e nem avançar, tá? O lado bom disso tudo é que você tem uma personalidade muito forte, uma mente muito criativa e você pode tentar, pelo menos, usar toda essa energia para ir aprimorando a partir do movimento e não parando para que tudo esteja exatamente como você espera para poder avançar. É um ponto importante, tá? O que a gente pode ver mais aqui é que a dificuldade é lidar com as próprias emoções, tá? É você talvez não compreender, né? Aonde que tá o erro? Aonde que tá errando? Por que que você se sente dessa forma, né? Talvez compreender isso, da onde que parte, né? Dentro de você essa necessidade de não abrir mão, né, de certas coisas que podem ser desnecessárias em alguns momentos, você precisa compreender isso, porque pode vir a ser um conflito, pode surgir aí um conflito emocional, principalmente se você perceber que isso afeta muito a sua vida e afeta a vida talvez das outras pessoas, que incomoda, porque você fica ali preso aos mínimos detalhes, tá? Então o conselho aqui é liberar, tá? É não se reprimir, é liberar, é entender que os processos são importantes para ir melhorando, não dá para acertar tudo de uma vez, na primeira vez, né? Tem que também ser compreensivo com os erros do outro, tá? Não erros assim graves, a gente também tem que ser seletivo, mas o que que pode ser ignorado, né? Nem tudo que é feito precisa ser a ferro e fogo, sabe? É tudo. Sabe? O que que realmente vale a preocupação e o que que não vale, né? Saber diferenciar isso, tá? E para que você não gaste energia só nos pensamentos, só com as possibilidades das coisas darem errado, né? Sem ainda nem ter acontecido. Então, aqui fala para você viver e usar toda essa energia, essa força em você, nas coisas que você está fazendo, respeitando o tempo de cada coisa, respeitando o limite das outras pessoas, o seu próprio limite, o limite da situação, né? E que esse aperfeiçoamento, ele vem no decorrer. Às vezes ele pode vir até depois de alguns erros, para depois vir o acerto, tá? Mas o conselho para você esse mês é relaxar também, tá? Não se reprimir, não se colocar dentro de uma gaiola interna, justificando o motivo de agir assim assado, mas aceitar, né? Quando a gente tá exagerando, quando a gente tá indo além e tentar fazer essa autoconsciência para poder se analisar e não se autopressionar e nem pressionar também as pessoas sem necessidade. Os pequenos detalhes podem ser ajustados depois, né? Primeiro comece, né? E vai ajustando no decorrer do processo, ok? Então é isso. Viu? Pedi para
pro Tosca lá. Ele ficou quietinho. Ah, e a gente se vê no próximo vídeo. Eu, você e provavelmente o Thor. Então, até a próxima. Tchau.